Vamos!
Oh!
Vai,
fechado aí, se você estiver aqui. Oi!
Thank you.
Maria, Maria! Eu fiz isso, né?
Thank you.
tudo a vir. Nem vale tudo a vir. Thank you.
Veja lá para onde o seu passo. Foi, foi, deixou.
Cachorro!
que faça a urgência no sentido de remover a mesma. Agora só a short.
Para, o cara não vai sair.
Oh,
João! João! Até o próximo. Vamos em mim. Temos uma herança pesada.